Fui tirar o mapa, fui tirar o Tá marcação do bom? mapa, botei ele pra pular. Caí sozinho. Tem gente aqui? Não, acho que não tem, não. Vou cair nessa casa L aqui. Cai ninguém aqui não, pelo Calma, vou menos não que eu farmar tenha aqui. visto. Tô contigo, tudo. Tá aqui? Beleza. Eu sei que você não queria, mas estou contigo. Não, você porra, rouba a porra toda? É isso mesmo? Caraca, mano. Ah, tu tá O nessa que será L aí? que eu achei? Achou o quê? Acho que eu achei o que aqui já? Nossa, granada. Não, Que é granada? lança-granada não. Achou a minha MP40. Achei a lança, pô. Sério? Nossa, esse O lance te lança. persegue, hein? Já farmaram aqui? Quem que foi o mágico? Caraca, malandro, aí vocês estão terríveis. A Nara já tá fazendo todo o loot ali de CPA, já. Podem ficar por aí. Tô de boas. Eu tô com uma arma aqui, uma sniper aqui. Alguém quer? Hein? Já foi meu turno. Quer não? Quero não. É a AK-98. Sério? Se fosse É um a lixo. W. É? Um lixo pra quem não sabe jogar, pô. Pra mim não vai ser. Olha, demorou pra então. ver quem sabe. Vai, tu vai matar três com ela, Tuba. Tua meta Não, do se tu vídeo. deixar, eu mato. Demorou, eu mi e você mata então, vai. Ô, louco. Vamos lá. Vamos partir pro pegueiro, galera. Vamos partir pro pegueiro aí. Eu já tô sem nada mesmo. Vambora, vambora, vambora. Preciso de bala de 12. Mochila. Não te dei, não? Não. Aqui, ó. Mira 4x, galera. Agora a brincadeira começa. Beleza. Cadê? Já equipou Caraca. automático, beleza. Tô com a granadinha aqui. Agora a cobra fuma, malandro. Será que fuma Essa mesmo? Vamos lá. é bala de 12 aqui, o Nara. Ai, não votei não. Eu pego pra você. Valeu. Pegar esse cogumelozinho aqui. Tem outro ali na Se frente, alguém mas deixar um silenciador aí. já é. Tem uma AK-47 aqui, hein? Tem uma fama aqui, hein? Eu queria um SK. Tem Ah, uma tem uma escara aqui. MP40 aqui, hein? Ah, não, é fama, mas é fama. Mas... Tem bala Deixa eu de SMG pegar. aqui. Cadê? Dá bala de 12 aí, Tuba. Eu deixei lá, não deixei? Você vai parar? Ô, Não vai Jesus. soltar o negócio, não? Que negócio? Ah, sei lá. Munição de SG? SG não tem. Só SMG. Aqui, ó. Munição de SG. Aqui, ó. Escrito munição de SG. É a que tu quer. Pô, tu não soltou a bala pra mim, não, hein? Tu me enganou, hein? Ah, tá. De 12. Tu falou que ia trocar comigo aí, cadê? Pega aqui então. Ah, tá vendo aí, galera? Como é que ela tá? Caramba, eu soltei duas. Isso aí. Aqui é um comércio. E no como é que ela tá? Por que que o tiro tá longe, hein? Ah. Ele quer tomar um tiro? Eu quero ir pro pegueiro. Vambora, galera. Vambora. Tamo muito tempo aqui, cara. Bom. A Nara já tá com bala de 12, né? Então vou jogar Já, esse daqui já. fora. Pode jogar, valeu. Quer um silenciador aí pra mim, não? Que isso? Caiu aí, Caiu. Nara? A Nara caiu, ó. Ih, malandro. Ao Ei, Vivaço. meu Deus. Cristal. Toma, Nara. Toma, Nara. Não Toma. quero. Olha, acaba descendo aí, acaba descendo atrás de tuba. Tem um descendo lá, ó. Nós passou, tuba. Direção, direção, Vai no direção, drop. direção. Ele vai no drop, lá embaixo.
Eu vi a movimentação dele, ele vai no drop. Ah, foi pro drop mesmo. Foi, vou pegar ele aqui, ó. Passou pro drop. Tem outro desse... Nossa, tem squad atrás de você. Aqui é o cristal. Nossa, squad todinho. Eita! Caraca, todo mundo veio pra cá. Deitei um. E um me deitou. E me finalizou. Aonde? Já fui, já. Deitei outro. Finalizei um pro tubarão. Acabou, galera. Tem mais Será um. Que eles tu deitou outra... que finalizou o Gilberto? Foi tudo já. Foi? Ah. Show. Essa foi top. Lá em cima do morro, galera. Aí eu atrás de tuba. Não é. Não tô vendo esse puto, ó. Olha lá, tuba. Mira nele. A cabecinha dele lá. Deitou ele? Foi, galera. Já foi. Show. O avião aí, ó. Boa. Pô, nem gastei meu lance ainda, hein? Vamos ver. Será que vocês pegaram o drop? Por que, não dá o like na gente aí, o Gilberto? Fala aí. Oi. Por que, você não dá o like? Muito orgulho, hein? Envolvido. Caraca, minha MP40 tá full, mané. Tá full. SVD. Vou pegar SVD. Eu preciso de... Bora pra MP... Marca aqui, de Matheus. De SMG, hein? Tem aí? Tem aí embaixo? Não morri, hein, Tuba. Orando cristal tá ali, é. Orando cristal tá não, é. É, ô. Já derrubou, que? Aí, tuba, do seu lado. Quer vir atirar na minha moto? Ó, amigo dele aqui. Ah, não, Nara. Gastei o lance. Eita, na minhas costas. Já detonou? Nas nossas costas tem, lá no morro, 255. E tem aqui também? 255. Deixa Sim. eu... Morreu já, foi os direto. Os dois? Aham. Uhum. Vambora. Então bora. Caraca. Eu tô com 10 granadas gel aqui, hein, galera. Porra. Nossa, me dê então duas. Que canara ficou Também. Lá em cima? Também? Tava subindo. Opa! Deixa ó, aí. Ó os três ali. Ó os três, tá os três ali, é. Ali aonde? Aqui olha onde caiu o drop. Mapinha vermelho. Aqui onde caiu o drop. Nossa, a gente tá muito longe, hein. Foi ele aí, ele aí. Deitou um, Nara. Cuidado aí, hein. Matei um, outro. Mas tem mais. Eu matei outro. Só tem um. Só tem um, vou matar na panela, galera. Vamos juntar aqui. Vou tacar o lança pro alto, vou acertar ele. Vamos trollar ele com a granada gel? Vamos trollar ele com granada gel? Me dá então mais, eu tenho uma só. Calma aí, vamos achar aqui, vamos achar no drop. Na... Beleza, vamos lá. Ih, foi essa cena aqui, hein, que vocês ganharam naquele dia, hein. Será que é o mesmo maluco? Ele deve estar ali naquele celeiro ali, ó. Naquele... Deve estar ali dentro. Ou lá em cima, né? Toca aí, Tuba. Escolhe uma moita. Cadê? Caramba. Se ele morrer pro gás, é vacilo, hein? Ele vai tomar um susto quando vê um monte de lança de granada do nada. É legal ele matar a gente. Ele deve estar lá de cima, né, galera? Aí do nada aparece eliminado.
Aí ela, a Nara ali, cristal ali. Dá pra me ver, turma? Dá por causa do Tá, nome. não. Eu tô te vendo por Ah, causa do não, nome. mas, pô. Aí, se ele tiver ali em cima, ele vai Tá descer. lá em Olha lá. cima. Olha lá em cima. Ele tá atirando pra mostrar que ele tá lá, ó. Deixa ele Olha lá, descer. vai a Não, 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 Nara. Nara, olha lá. Fica aqui, Nara. Deixa ele vir, Nara. Deixa ele vir. Pera, eu vou ir atrás da cerca, relaxa. Ah, não, Nara. Esconde aqui pra ele vir. Eles estão assustos com a gente. Ele não me vê aqui, não. Mas aí era pra ficar de moitinha, né? Mas A então Nara tem quer que. matar. Ah, então vamos pra safe aqui, ó. Nas moitas da safe aqui, ó. Agora já era. Maluco é bom, hein? Já achei. Ah, ele tá Tá ali aí lá na em cima. casinha. Ele tá Tá na ali safe na que a casa. Nara tava. Pra casa em É. cima, Tuba. Aquela Aquela ali, casa né? no, no É, SE. olha lá. Deixa vir, deixa vir, deixa vir. Vamos tacar granada e cercar ele. Daqui ele não me vê, não. Ele tá indo pro seu lado aí, Nara? Não. Não, Ele tá ele tá atrás lá em da pé cerca. ainda. Tá, agora ele tá vindo. Agora tá vindo. Ele vai morrer pro gás. Corre, Tuba. Isso. Corre, Tuba. Ele vai morrer pro gás? Não vai morrer pra nós? Granada, granada, granada! Quem matou? Ele morreu pro gás, porra, não foi? Foi, ele queria sair do Ele gás queria pra sair do respawnar lugar, mas tava mais. jogando os negócios. Essa foi top, matamos inimigo com granada de gel, de gelo. Valeu, essa foi maneira, essa foi maneira. Tamo junto aí, galera. Brota o like aí que essa foi top. Eu não vi ninguém fazer isso ainda. Vocês já viram? Não. Deve cercando os caras, É, mas essa daí foi top.